She says that she loves me she just wants to fuck me got me feeling something got me feeling nothing alcoholic junk Salve, salve! Tropinha! Aqui é o ZDK E nesse vídeo, eu vou estar ensinando a vocês a como jogar um gelo rápido, de um jeito diferenciado aí, mano, de um jeito igual emulador, beleza? É esse gelo aqui, tropa, ó, que fica bugado personagem personagem. É esse estilo de gelo aqui, família, é um gelo diferenciado aí para quem quer aprender, mano. Muitas pessoas estavam me pedindo esse gelo, porque é um gelo que geral está usando que é que deixa o efeito igual o de emulador. Vocês podem ver quem joga no emulador sabe que o efeito fica desse jeito e muitas pessoas estavam me pedindo, mano, para me trazer esse gelo aqui pra vocês. Então, bora lá pro vídeo que eu vou estar ensinando a como fazer esse estilo de gelo aqui, né, mano? Porque o pai é que é um jeito diferenciado. <laughs> Mas antes de tudo, tropa, eu quero pedir pra vocês estar deixando o um like no vídeo porque quem não deixar o like no vídeo, mano, não vai pegar mestre nessa nova temporada. Para quem não sabe, a nova temporada vai reiniciar daqui uns dias, então quem não deixar o like já sabe, né, mano. Quem puder também compartilha o vídeo, porque quem não compartilhar o vídeo também não vai pegar mestre na nova temporada. Oi tudo desse vídeo tropa era ensinar vocês a como jogar o gelo desse, dessa forma aqui mano de um jeito bonito. Mas eu vou estar ensinando a vocês como jogar o gelo rápido para poder estar dominando ele beleza porque para dominar esse estilo de gelo aqui tropa não é fácil não é fácil mano foi dias e dias treinando para mim poder dominar esse estilo de gelo e eu vou estar ensinando a vocês a fazer isso daqui ó deu tiro na cabeça colocou gelo ó. mano que efeito bonito Bom, agora eu vou estar ensinando a vocês, ó. Vocês vão clicar no gelo, agachar, clicar para sair o gelo e correr, beleza? Mas isso aqui muito rápido, porque para poder estar dando o bug certo aí, vocês tem que fazer isso, ó. Lembrando, gelo, agachou, mirou para trás, ó. Gelo agachou, mirou para trás, correu. Olha bem o efeito que dá a tropa. É, gelo agachou, correu, beleza? E é, lembrando, tem que atirar para poder sair o gelo. Pra poder fazer esse efeito aí bonitinho no azeite. Bom, eu vou estar ensinando a vocês a deixar o gelo cada vez mais rápido, que eu vou estar mostrando aqui agora para vocês, como vocês devem deixar o seu gelo mais rápido. Nossa senhora, tomou trilhões ali nem jogou. Bom, vocês devem fazer o seguinte: vocês tem que atirar no inimigo e colocar no gelo. Beleza, sempre está treinando isso. Para quem não sabe, eu estou treinando um X1 dos Crias. É, aqui em Contra Squad, porque Contra Squad dá para ter várias e várias salas, então dá para treinar uns x 1 z dos crias. Eu recomendo vocês estar tá fazendo isso, tropa, porque atirando e colocando gelo é daquele jeito, porque você vai se adaptando de um jeito mais rápido, beleza? É, nos primeiros dias, mano, vocês não vai conseguir a, a se adaptar igual eu falei. É, você não vai conseguir é, jogar o gelo e, e ao mesmo tempo bugar ele, porque ele é muito difícil de bugar assim, mano. Então, o que você deve fazer é treinar, treinar e treinar, treinar bastante. Eu não tô conseguindo me adaptar muito com esse gelo aqui, porque ele é muito difícil, mas o efeito dele é muito bonito. Eu não tô desistindo, ó. Caramba, acabei morrendo. Como eu dei dois capas nele, mano. Como eu morri aqui. Bom, mas sempre continuando, tropa, porque quando você for treinando, treinando, vai ter uma hora que você vai estar colocando automaticamente. Então. Não vai nem precisar você jogar o gelo, então recomendo você estar fazendo sempre isso, beleza? Ah, mas cara, eu não tenho uma sala, eu não tenho sala personalizada, eu não tenho. Rapaziada, dá pra você entrar em sala personalizada de X1 dos Cria, é só você estar clicando em sala personalizada, beleza? É, indo em sala personalizada vai ter vários nomes lá de X1 dos Cria, vê a sala que tá livre e só entrar. Olha isso, tropa, olha isso, mano, é trilhões e colocando gelo bugado. Pra quem não sabe, quem faz esse gelo bocado, mano, é só em highlights de cara bom aí que vocês vê. E é cara que joga em PC e essas coisas. Tem alguns caras que fazem no celular, mano, mas é muito pouco que faz. Muitas pessoas estão tá pedindo para fazer esse gelo aqui igual computador. E eu vou estar ensinando a vocês, beleza? Na verdade, já ensinei a vocês, né, mano? Só vocês estarem se adaptando aí cada vez mais. Só pra repassar tudo o que eu falei aqui nesse vídeo, eu quero que você me segue lá no meu Instagram agora, beleza? Eu quero ver geral me seguindo lá no meu Instagram. E tropa, me segue lá, mano. Ninguém me segue no Instagram, mano. Eu queria que vocês me seguissem pelo menos uma vez na vida aí, beleza? E só para repassar tudo aqui, rapaziada, é lembrando, gelo agachou correu. Já era, beleza? Ó, gelo agachou, clicou pra sair o gelo, correu. Só isso. É, lembrando, eu recomendo vocês estar dando um tiro antes, porque para poder dar um tiro antes, família, para poder estar atirando no um cara, beleza? Então eu recomendo vocês estar fazendo isso antes. Ó, tomou trilhões de gelo bugado. Eita miséria, o cara tomou só capa. Ave Maria, doido. Porque eu recomendo vocês estar colocando gelo antes. É, atirou e colocou gelo antes. Assim você vai ficar cada vez mais rápido. E quando você faz isso, mano, vai ter uma hora que você vai estar fazendo isso automaticamente. Então. Quando você estiver numa partida, você vai dar trilhões no cara e simplesmente vai colocar gelo automático se o cara não morrer, né, mano? Então, recomendo você estar treinando em sala personalizadas. Ah, de mas eu não consigo entrar em sala personalizada. Mano, é simples. É só você estar procurando aí em sala personalizada X1 dos Crias que tem alguma sala que fica livre. Sempre tem sala livre. É só você estar clicando em para entrar, ver se o gelo infinito estiver não. E se o gelo estiver infinito e estiver não, é só você estar entrando aí de boa. Mano, olha isso, tropa. Mano, eu tô colocando gelo muito rápido ultimamente. Eu tô no X1 dos crias aqui e tô colocando gelo muito rápido, tropa. Não tem jeito. Ultimamente, tropa, eu tô treinando bastante é, X1 dos Crias, mano, pra poder treinar minha movimentação, meu estilo de jogo, olha isso, mano, só cheiro bugado, tropa, eu tenho como... Mano, esse gelo aqui é muito bonito, mano, muito bonito mesmo, olha isso, dó como o personagem fica todo bugadinho. <laughs> E eu tô treinando esse gelo porque tá me deixando cada vez mais rápido, mano. Eu não sei o que tá acontecendo comigo, que eu tô cada vez mais rápido no mobile. Eu sou bom no mobile e sou bom no emulador. Eu não sei o que eu tô. Mano, eu não sei qual que eu fico mais bom, tropa. Eu não sei, na moral mesmo. Eu não sei que eu fico mais bom. É. Família, deixa aí nos comentários, mano, tipo de vídeo pra mim estar tá trazendo, beleza? É. Deixa o tipo de vídeo, tipo, de dicas, provavelmente assim, porque é ultimamente rapaziada as, o vídeo diferenciado que eu trago aqui no canal ninguém assiste mano então se você pudesse assistir meu vídeo que eu postei de highlights aí no meu canal passa lá e assiste beleza olha esse gelo bugado mano dá uma diferenciada tão grande no free fire dá uma diferenciada tipo muito grande mesmo o efeito o estilo dele deixa tudo mais diferente é, nesse jogo mano eu não sei o que acontece Tipo esse gelo aqui é muito maravilhoso, na moral mesmo tropa. Tem hora que ele buga, rapaziada. Na hora de colocar o gelo agachar e colocar o gelo, beleza? Ele buga nessas horas. Mas é só questão de treinamento, tá bom tropa? É só questão de treinamento que vai dar tudo certo para vocês. E só para falar para vocês, mano, que esse estilo de gelo não é fácil de fazer, tá, mano? Só pra explicar já pra vocês, para deixar vocês atentos. Pra vocês treinar bastante, que esse gelo aqui não é fácil de fazer, mano Olha bem, ó, tem hora que buga até na é eu fazendo, mano Mas é só você estar treinando, tropa Só você estar treinando, treinando e evoluindo cada vez mais Que você vai estar conseguindo colocar o gelo cada vez mais rápido E quem puder compartilhar esse vídeo aqui, mano Com o máximo de pessoas, vai estar me ajudando muito Eu não posso perder esse X1 aqui, então eu ganhei essa linha personalizada Não é danada, eu não podia perder ali nem ferrando, mano Não podia perder, mano Bom, aqui o jogo tá 4x3 pra mim, né? Porque o pai é monstruoso. Mas, mano, é muito difícil você jogar X1 dos Cria. Tem vezes que eu perco aqui, mano. Tem vezes que eu ganho. Então, é só questão de treinamento e... Bora lá, né, tropa? Eu tô gravando esse vídeo aqui também, mano. Só pra mostrar pra vocês a minha evolução. Como tá indo, né, mano? Tipo, de subir capa e gelo agachando. Subir capa e gelo agachando. Rápido demais, mano. Não tem como, não tem como, Ai. Bom, eu peço muito obrigado pra vocês, rapaziada, pelo apoio que o sistema me dado, por estar tá assistindo. E se você estiver assistindo até aqui, mano, eu, uma coisa que eu peço pra vocês é ir lá no canal do Rei hey Vivo, o canal do Godwins, canal do Longe Will, e pedir para ele reagir ao meu vídeo, beleza? Ao vídeo que eu postei de highlight, quem puder fazer isso, mano, por mim, É pedir para ele reagir aos meus vídeos lá, beleza, mano? Eu quero muito que vocês façam isso. Pra poder estar me ajudando a ser reconhecido, muitas pessoas falam: Ah, mas você tem um canal grandão, já é reconhecido. A, a Tropa, eu não sou muito reconhecido assim pelo cenário do Free Fire. Beleza? Eu não sou muito conhecido assim. Mas é isso, tropa. Chegando ao fim aí do vídeo, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. É nóis. Falou! Ó, como o personagem fica bugado, tropa. Ó, ele fica bugado desse jeito aqui, ó. Quando você faz o gelo bugado, ele fica, ele fica bugado desse jeito com as mãozinhas. Parece que tá dançando forró. É nóis. Falou.